Bem, bom dia, galerinha, bom dia, turma do Colégio Leonardo. Vamos dar sequência ao projeto entre eu, professor Renato, e o professor Nonato de História. Nós, já há longas datas, a gente vem fazendo projetos em conjunto, porque temos uma afinidade de ideias. Pensando nessa quarentena, né? A gente só dormindo, comendo, assistindo, e de repente a gente veio uma luz, né? Como a gente nos aproximar de novo dos nossos estudantes, dos nossos alunos, né? Então pensamos em utilizar, apesar da gente ser bastante ultrapassado, né? Tanto eu quanto o professor Nonato, a gente não tem essa familiaridade com as redes sociais, os meios digitais. Decidimos fazer esse experimento, né? Então vamos tentar, vamos fazer. O processo iniciou com a confecção de apostilas, né, para dar um direcionamento, uma disciplina para que o estudante vá diretamente nas suas fontes de pesquisas, né? Mais ou menos tenha um norte de quais são os assuntos que tem que ser buscado nas redes, né? Algumas questões para serem respondidas. Então, o primeiro momento teve esse tempo, essa maturação com a apostila para que vocês dessem uma lida. E nesse segundo momento é a própria aula, né, dos conteúdos, né? Então, hoje a aula, né, na próxima semana, nós vamos ter uma outra aula mais interativa com o aplicativo Zoom, entre eu e o professor Nonato, a gente resolvendo questões do Enem. Então veja só, me desculpem aí se não sair muito bom, como a gente já falou, a gente não tem esse traquejo, mas assim, vamos fazer o possível para dar uma aula assim bem interessante, um pouco resumido, porque o tempo é curto aqui, eu não sei se grava muito, mas vamos lá. O primeiro assunto da geografia do ensino médio, né, e até do ensino fundamental também, no sexto ano, é sobre a cartografia, né? Então vocês vão ver que no módulo 1, é a apostila 1 aí que eu enviei para vocês, é cartografia. A cartografia, ela se distribui aí, a gente vai estudar orientação, localização, mapas, escalas, fusos horários, né? Aí a gente dá um norte. O que eu poderia dizer para vocês inicialmente é que esse assunto em si, né, eu fiz uma pesquisa sobre as questões que vêm caindo no Enem, não cai muito, né? Se a gente fosse fazer uma porcentagem, não cai muito, é uma porcentagem muito pequena desse assunto na prova. No entanto, cai, né? Ou seja, é algo improvável. Pode cair, pode não cair, né? Eu não vou dizer a vocês que prova do próximo ano vai cair. Mas eu analisando a prova do ano passado, 2019, caiu uma questão, né? Então, quer dizer, a gente tem assuntos que não são tão prioridade assim, mas a gente não pode desprezar, né? Na medida em que a qualquer momento pode cair, a gente perder uma questão muito fácil por conta de que a gente achou que era um assunto que não deveria estudar. Então, vamos lá. Cartografia, né? O que é cartografia? É um conjunto de conhecimentos artísticos, técnicos e científicos voltados para a elaboração e confecção de mapas, né? Quando eu falo que é um conjunto de conhecimentos técnicos, científicos e artísticos voltados para a elaboração de mapas, é porque são conhecimentos artísticos. Porque os primeiros mapas que se tem notícia, né, eles eram nada mais do que desenhos. No início, tábua de barro cozido, né? Não existia ainda o papel, não existia o papiro no início, né? Então era um desenho, né? Uma espécie de croquis. Você saía desenhando a rota dos homens das cavernas que saía para um. Vamos lá, os homens pré-históricos que saía para caçar, saía para coletar o seu alimento, né? E aí ele tracejava ali no. Tracejava qualquer croquis ali no teto da caverna, enfim. Então, os mapas iniciais tinham uma proposta artística, era um desenho, não obedecia a parâmetros científicos, não obedecia a nenhum conhecimento técnico, né?
Mas passa ao longo do tempo, com a evolução da cartografia, passa a ser também um conhecimento técnico, né? Então, sobretudo no século XV e XVI, com o avanço da cartografia por conta das necessidades dos navegadores durante a fase do capitalismo comercial, né, com as grandes navegações, houve essa necessidade de modernizar, de aprofundar os conhecimentos técnicos voltados para a cartografia, né? Então, atrelando aí ao próprio movimento de navegação. Então, veja só, sabendo disso, né, a cartografia ela vai ter dois grandes conceitos aí para a gente iniciar, que é a orientação e a localização no espaço, né? Então, a cartografia em si ela vai trabalhar com a categoria geográfica do espaço, né? Do espaço. Na medida em que a orientação ela vai indicar o quê? Indica um deslocamento, a direção, né? Ou seja, para o ser humano não se perder, né, em meio a essa busca do alimento, em meio a essa natureza selvagem no início da pré-história, né, em que o homem vivia em bandos, em número reduzido, em que tinha que lutar contra as adversidades naturais, né? Como é que ele se desloca nesse espaço grandioso, em uma população pequena, sem se perder, né? Então é necessário ele desenvolver algum raciocínio para que ele tome como referência alguns objetos na natureza para que não se perca, né? Então, ele vai buscar o alimento, ele vai traçar rotas de comércio no século XV e XVI, ele vai planejar batalhas, então ele vai necessitar desse conhecimento da orientação no espaço, né? Veja bem, só para que vocês terem ideia, né, que palavras do nosso arcabouço linguístico a gente utiliza para indicar a direção, né, indicar a orientação, né? A gente pode utilizar palavras muito simples, como para cima, para baixo, para a direita, para a esquerda, para o lado, né? São palavras que indicam essa orientação, né? Algum destino para o ponto que a gente quer chegar. E aí, no início da no início, quando o ser humano logo surge, ele vai criando alguns elementos, ele vai observando alguns elementos da natureza e toma como referência para criar esse sistema de orientação. Por exemplo, o homem pré-histórico, ele entrava numa vegetação exuberante, densa, né? Como é que ele fazia para não se perder? Óbvio, ele observava algum ponto de referência, né? Tomava como referência uma árvore maior entre as outras, passava ali, fazia um corte no caule, né, da árvore, voltava, quando passava pelo mesmo caminho, observava que tinha ali o corte, que portanto tinha passado por aquele caminho, né? Ou ele poderia adentrar em uma área e de repente via uma área de serra ou um morro, né? E tomando como referência aquele morro, ele observava que já tinha passado por aquele caminho, né? Então assim, o homem vai sentindo essa necessidade de se orientar a partir de um elemento da natureza. Toma-se como referência um elemento de destaque, né, entre os outros da natureza para ele se orientar, né? E um desses, né, que foi aprimorado, sobretudo, como eu falei para vocês, durante as grandes navegações, foram os astros, né? Peraí, qual é um elemento da natureza que a gente toma como referência e se destaca sobre os outros, né? Então, o ser humano começou a observar é o movimento dos astros, sobretudo do Sol, né? Então a gente toma como referência o Sol para criar alguns sistemas de pontos de orientação, né? Então, por exemplo, ó, vou mostrar essa imagem aqui, ó. Observe essa imagem aqui, olha, dessa senhora, né? Ela abre os braços, né? Aí o braço da direita, né, ela direciona para o lado que o Sol nasce. Todos os dias, observando que o Sol nasce no horizonte, faz um movimento de 180 graus por cima das nossas cabeças e desaparece no lado oposto, né? Observando isso, foi fácil se criar um sistema de pontos de orientação, né? Então veja, estende-se o braço direito para o lado que o Sol nasce, começou-se a denominar de leste, né? Então, o lado oposto, onde o Sol desaparece no final do dia, na direção do braço esquerdo, é o oeste. À frente é o norte e atrás o sul. Pronto.
Está aí a criação dos quatro pontos cardeais, né, que a gente conhece muito bem, que deu origem aí à chamada Rosa dos Ventos, né? Então, não esquecer, o lado direito, né, estende-se o braço direito para o lado que o sol nasce, é o leste, o braço esquerdo para o lado que o sol desaparece no final do dia, é o oeste, à frente é o norte e atrás é o sul. Esses são os pontos cardeais, né? Só que além dos pontos cardeais, existem os pontos colaterais, que são mais quatro pontos, e os pontos subcolaterais. O que seriam os pontos colaterais? Os pontos colaterais, né, são aqueles pontos que vão ficar entre um cardeal e outro, né? Então, por exemplo, ó, vamos utilizar aqui essa Rosa dos Ventos. Olha, está sem ponto nenhum. Já sabemos, veja bem, pessoal. Preste atenção nessa informação. Aquela imagem da senhora abrindo os braços é uma observação real do movimento do astro. Por exemplo, eu, enquanto ser, vou observar hoje. Peraí, o sol nasceu de qual lado? Eu vou estender o braço direito, vou saber que é o leste. E vou estender o braço esquerdo para o lado oposto, vou saber que é o oeste. À frente, o norte, e atrás, o sul. Isso é uma observação real. Mas, diante da necessidade da gente formalizar isso em um meio, em um plano, ou seja, nenhuma imagem, nenhum livro, nenhuma página, né? A gente utiliza, né? A gente vai utilizar, vamos utilizar um sistema de localização com base em parâmetros do plano, né? Então, utilizando o plano, vocês sempre vão pensar o seguinte: olha, à direita da imagem, qualquer ponto que a gente pode baixar, pode levantar, mas à direita da imagem, esqueça agora onde é que está o sol nascendo, onde é que o sol está desaparecendo. Utilizando o plano, sempre à direita da imagem vai ser o leste. À esquerda vai ser o oeste. Em cima vai ser o norte e embaixo vai ser o sul. Esses são os quatro pontos cardeais que a gente acabou de falar, né? Mas eu falei para vocês que tem os pontos colaterais. Os pontos colaterais são aqueles que ficam entre um cardeal e outro, entre um cardeal e outro, entre um cardeal e outro, certo? Então aqui nesse quadrante vai ter um, aqui vai ter outro, nesse outro quadrante outro, e aqui o quarto, né? Dá para a gente, se a gente esquecer, se houver necessidade da gente memorizar esses nomes, a gente utilizar, né, essa junção de palavras. Veja só, essa justaposição de palavras, né, quando dá origem a outra palavra na língua portuguesa. Olha, veja a sonorização. Olha. Entre norte e leste, nordeste. Se aqui, olha, entre norte e leste é nordeste, entre norte e oeste, noroeste. Noroeste. Entre sul e leste, sul, deste. Se aqui entre sul e leste é sudeste, entre sul e oeste é sudoeste. Então veja, aqui são as siglas que representam os nomes dos pontos cardeais: N, norte; S, sul; L, leste; O, oeste. Esses são os quatro pontos cardeais. Esses menorzinhos aqui, ó, que fica entre um cardeal e outro, são os colaterais. Então, olha, entre norte e leste, nordeste, NE é a sigla que representa o nordeste; entre sul e leste, sudeste, SE é a sigla que representa sudeste; entre sul e oeste, sudoeste, SO é a sigla que representa sudoeste; entre norte e oeste, noroeste, NO é a sigla que representa noroeste. Esses são os quatro pontos colaterais. Existem ainda os subcolaterais, né? Subcolaterais, eles vão ficar entre um cardeal e um colateral. Então vai ter um aqui. Entre um cardeal e um colateral, vai ter outro aqui. E assim sucessivamente, em cada outro desses espaços aqui vai ter um subcolateral, né? Veja, eles não são tão importantes assim, não são tão cobrados assim, se a gente for pensar na questão de prova. Então, assim, eu só vou dar a ideia, não vamos estar fazendo aqui, como é que a gente encontra. É simples, né? Por exemplo,
Entre norte e nordeste, vai ter um aqui. Como é que vai se chamar? A gente primeiro coloca o nome do ponto cardial, tracinho, depois o ponto colateral. Só. Ó, aqui vai ter um que é norte, tracinho, nordeste. Pronto. Entre leste e nordeste vai ter outra aqui. Qual é a palavra que vai vir primeiro? Primeiro o cardial, depois o colateral. Qual é o cardial aqui entre esses dois? Leste é o cardial. Então, leste, tracinho, nordeste. Aqui, entre sudeste e leste, aqui vai ter outro. Qual é o cardial? O cardial é leste, tracinho, sudeste. E assim sucessivamente, certo, gente? Então, é muito fácil isso, né? Um assunto de sexto ano, mas que o primeiro ano do ensino médio. É, o primeiro assunto é isso. Veja bem, aqui nós temos uma Rosa dos Ventos, né? No entanto, eu coloquei aqui as siglas que representam os pontos cardeais e colaterais em português, mas tem questão de vestibular de Enem que pode vir com outras siglas referenciando o nome daquela palavra em inglês. Por exemplo, o L, né, de leste. Ora, pode vir apenas um E de este, ou pode ser L ou pode ser E. Ambas as formas estão corretas. O O, ou pode ser O, ou pode ser W. Ambas as formas estão corretas. Certo, gente? Então não esqueçam disso. Bom, dando sequência aqui, nós falamos da Rosa dos Ventos, né? E tem outro instrumento, né, que os chineses inventaram lá no século IV a.C., mas só passou a ter um uso efetivo, como eu falei para vocês, a partir do século XIV e XV, com as grandes navegações, né? Juntamente com o astrolábio, com as cartas de navegação, né? Foram utilizados pelos europeus durante as grandes navegações, né? Os portugueses, principalmente, montaram uma escola chamada Escola de Sagres, que era para formar cartógrafos, para formar navegadores, com conhecimentos acumulados, inclusive do Oriente, como eu estou falando para vocês, a China, os chineses que inventaram a bússola, né? Então, o que seria uma bússola? O que é uma bússola? Veja bem, a bússola, né, é um instrumento que tem um mostrador parecendo um relógio, né? Apresenta no lugar dos ponteiros uma agulha imantada. Por que imantado? O que quer dizer isso? Imantada porque é atraída por ondas eletromagnéticas que vêm do interior da Terra. Então, funciona, essas ondas funcionam como um imã e atrai a agulha da bússola, né? Então, a bússola, ela sempre, esse ponteiro, diferentemente do relógio, só existe um ponteiro, esse ponteiro vai apontar somente para o norte. Mas não é qualquer norte, é um norte magnético. Existem dois nortes no planeta Terra: o norte geográfico e o norte magnético, né? Veja bem o que seria o norte magnético e o norte geográfico. O norte magnético, pessoal, seria o seguinte, ó. Imagina aqui que seja o planeta Terra. Aqui, centralizado, nós temos o norte geográfico, que é aquele que a gente apresentou, né, dos pontos cardeais, né? Pendendo um pouco para a direita aqui, olha, em uma distância de cerca de 1.400 quilômetros para o Nordeste, há um deslocamento do chamado norte magnético. Veja bem, por que o norte fica aqui? Própria natureza que a criou. É um espaço do planeta Terra onde há a liberação das ondas eletromagnéticas que se formam no interior da Terra, né? Então, nosso planeta, lá no interior da Terra, no núcleo, sobretudo, formado de ferro e níquel, apresenta uma liberação de ondas eletromagnéticas que vai surgir aqui na superfície da Terra, nessa parte do planeta, né? Então, aqui que atrai a agulha imantada da bússola. Você pode estar em qualquer canto do planeta, qualquer canto. Você bota uma bússola na mão, tenta colocar ela na palma da mão de forma horizontal, tenta fazer com que sua mão não trema, né? E vai ficar alguns segundinhos a agulha
girando para lá e para cá, daqui a pouco, quando sua mão se estabilizar, não se movimentar mais, a agulha vai parando. Quando ela parar, você já sabe que ela está indicando para onde? Para o norte magnético, né? Então, esse é o funcionamento de uma bússola. Eu vou mostrar aqui para vocês uma bússola rudimentar que eu tenho aqui em casa. Está aqui uma bússola, né? Então, veja. Essa setinha aqui, olha, é o norte magnético, né? O S, o sul. Veja o que eu falei para vocês sobre o W. Se fosse em português, estaria a letra O. Aqui é o oeste. E aqui o E, né? É o leste, certo, gente? Então, veja, qual o funcionamento? Eu coloco na palma da minha mão, de forma horizontal, né? Pronto. Eu sei que ela parou, olha. A seta parou. Está indicando que lá é norte. Se eu sei que lá é norte, veja, a bússola basta que encontre o norte. E a gente encontra todos os outros pontos, cardeais e colaterais. Por exemplo, eu coloco aqui, olha. Vamos lá. Eu coloco a bússola na palma da minha mão, na horizontal. A seta está indicando para lá, norte. Se eu sei que lá na minha frente é norte, eu sei que atrás de mim é o quê? Sul. Aí eu estendo o braço direito para dire... eu estendo o braço direito, eu sei que para lá é o leste. Eu estendo o braço esquerdo, eu sei que para lá é o oeste. Se eu sei que para lá é norte e para cá é leste, nessa direção aqui na diagonal vai ser o nordeste. Se eu sei que para lá é norte e para a esquerda é oeste, nessa outra diagonal aqui vai ser noroeste, que é o ponto colateral que fica entre norte e oeste. Pronto. Se eu sei que no meu fundo é sul e eu sei que na minha direita é leste, entre sul e leste, nessa outra diagonal é sudeste. Se eu sei que no meu fundo é o sul, na esquerda é oeste. Entre sul e oeste, nessa outra diagonal, sudoeste. Então veja que é muito fácil, é um sistema muito simples, né? Aparentemente hoje é um instrumento ultrapassado, né? Mas que durante muitos séculos, muito tempo, foi um instrumento importantíssimo no, na orientação dos navegadores. Que os levaram, os trouxeram até nós, né? Para descobrir a América, para ocupar territórios, descobrir rotas comerciais para chegar nas Índias. Então, esses instrumentos foram muito utilizados. Hoje a gente sabe que está ultrapassado, porque hoje a gente tem instrumentos que, além de dar, né, a orientação, dá também a localização exata, e as tecnologias, o desenvolvimento tecnológico vem avançando cada vez mais e vem tornando obsoleto vários produtos em pouquíssimos tempos, né? Alguns teóricos chamam isso de obsolescência programada, né? Então, os produtos são cada vez mais trocados em menos tempo. Sim, dando sequência, a gente está falando de orientação, agora vamos para o outro grande conceito da cartografia, que é a localização, né? Então, o que seria a localização? A localização nada mais é do que um encontro de um ponto no espaço, pelo cruzamento de duas linhas, uma linha horizontal e uma linha vertical. Esse encontro dessas duas linhas vai dar origem a um ponto de localização no espaço, né? Então veja, simples, na matemática a gente vê isso, né? Então, uma linha horizontal com outra linha vertical se encontra em um determinado ponto no espaço. A cartografia utiliza isso aqui, né? A cartografia vai utilizar, né, para dar subsídio às chamadas coordenadas geográficas. Veja só, quem são essas linhas? Essas linhas, a linha horizontal e a linha vertical. Vamos começar pela linha horizontal. São os paralelos, né? O que são paralelos? São linhas imaginárias horizontais que circulam o planeta de leste a oeste, né? Quais são os cinco principais paralelos? Quais são eles?
Olha só, eu vou mostrar por aqui, pela imagem, fica mais bonito, né? Vamos lá, quais são eles? Os cinco principais paralelos, ó. Linha do Equador, Trópico de Câncer, Trópico de Capricórnio, Círculo Polar Ártico e Círculo Polar Antártico. Esses são os cinco principais paralelos. Eles são importantíssimos. Eles vão dar origem à divisão do planeta em faixas climáticas. E aí é um assunto muito importante para a gente entender porque tem regiões que são frias, tem regiões que são apresentam temperaturas quentes, outras elevadas temperaturas, outros baixas temperaturas, né? Então os paralelos são importantes nessa perspectiva também. Mas tem outra, antes de chegar nesse ponto, a importância do paralelo, dos paralelos são definir um conceito da localização que é a latitude, né? Veja bem, os paralelos, eles são 180 paralelos, né? Esses são os cinco principais. 180 por quê? O principal dele é a linha do Equador, que divide o planeta em hemisfério norte e hemisfério sul, certo? Hemisfério norte e hemisfério sul. É importante dizer, gente, que em algumas questões, eu já vi questão de vestibular caindo sobre isso, que o que é um hemisfério? Ó, a linha do Equador é essa linha na horizontal que divide o planeta em duas metades. Hemisfério é a metade de uma esfera, né? Então, hemisfério norte e hemisfério sul, certo? Só que como é que se chama também o hemisfério norte? Como é que se chama o hemisfério sul? O hemisfério norte é também conhecido como hemisfério setentrional. Hemisfério sul, hemisfério meridional. Por isso que às vezes a gente escuta as palavras, ah, tal país é um país setentrional, ou seja, está no norte, né? Tal país é um país meridional, né? Aqui também, hemisfério norte é chamado também de boreal. Aqui também, no hemisfério sul, é chamado de austral, certo? Então, veja somente essas variações, porque às vezes cai uma questão besta, mas se a gente não tiver domínio sobre essas simplicidades, né, da geografia, veja, hemisfério norte ou setentrional ou boreal, hemisfério sul ou meridional ou austral. Pronto, acabou, né? Veja só, eu falei para vocês que a partir da linha do Equador para cima existe 90 paralelos e para baixo mais 90. Somando esses 90 de cima e os de baixo dá 180, né? Então veja, em virtude da Terra ter o formato esférico, em virtude, né, do movimento de translação, em virtude do eixo de inclinação, né, da rotação da Terra, o nosso planeta ele não recebe a mesma quantidade de insolação em toda a sua superfície. Vai existir uma desigual distribuição dos raios solares. É isso que vai dar origem, né, às chamadas zonas térmicas, né, que são aquelas que são divididas por esses principais cinco paralelos, né? Então vamos nessa. Aqui nós temos as zonas térmicas. Veja bem, ó. Ó. Vejam essas setinhas aqui, ó. Imagine que essas setinhas aqui sejam os raios solares, que vão tentar atingir a Terra de maneira igual, só que não tem como. Por quê? Olhem somente essa curvatura aqui da Terra, ó. Né? É isso que dá origem, juntamente com o movimento de translação e o eixo de inclinação de rotação da Terra, que dá origem a essas zonas aqui chamadas zonas térmicas. Quais são elas? Essa parte do meio aqui, vermelha, é a zona tropical também. É a zona intertropical, também conhecida como tropical. Intertropical por quê? Inter é um prefixo na língua portuguesa que diz respeito a entre uma coisa e outra. Então, inter, entre um trópico e outro. Entre o trópico de Câncer e trópico de Capricórnio, certo? Essa é a chamada zona quente, de elevadas temperaturas. Quando a gente se afasta do meio para cima ou para baixo, a temperatura vai caindo, né? Só que, olha, veja essa zona amarela aqui, olha, são zonas intermediárias,
Essas zonas amarelas aqui é a zona temperada do norte e temperada do sul, né? Como o meio é quente, se afastou do meio para cima ou para baixo, aqui já começa a apresentar baixas temperaturas, só que não tão baixas quanto a parte de cima e a parte de baixo, né? São temperaturas médias, né? Então, zona temperada do norte e zona temperada do sul. Quando a gente continua no percurso e chega até o ponto, até a parte de cima mesmo do planeta, ou até a parte de baixo, a parte extrema de baixo, chegamos nas zonas polares, zona polar ou glacial ártica e zona polar ou glacial antártica. São as zonas mais frias do planeta, né? Então, tá aqui as zonas térmicas, né, que são divididas pelos cinco principais paralelos, que são aqueles que a gente já comentou. Bom, dando sequência, a gente chega na parte dos meridianos. Falamos até aqui das linhas horizontais. E as linhas verticais, né? Vamos falar das linhas verticais. O que são as linhas? O que são os meridianos? São linhas imaginárias também, só que vertical, né? Que circula o planeta de norte a sul, né? Qual é o principal meridiano? O principal meridiano é esse daqui, ó. Essa linha que divide o planeta de cima, ó, do norte até o sul, divide o planeta ao meio, ó. Como é que se chama esse meridiano? Meridiano Greenwich, né? Eu até brinco com os alunos que eu não sei, não enrolo muito bem a língua para falar a palavra em inglês, mas tá bom, é assim mesmo. Eu sou meio Ariano Suassuna, eu defendo a língua portuguesa, o sotaque nordestino, e é isso mesmo. Meridiano Greenwich, acabou. Essa linha aqui, olha, reta, ela divide o planeta em duas outras metades. Veja que o principal paralelo na horizontal, que é o Equador, divide o planeta em duas metades, que a gente já falou aqui como é que se chama cada uma delas, né? Aqui, olha, a linha divide o planeta assim agora, olha, na vertical. Então, nós temos outras duas metades do planeta, né? Como é que se chama essas duas metades? Para a direita é o hemisfério leste, para a esquerda o hemisfério oeste, certo? Mais uma vez chamando a atenção, gente. Já vi cair uma questão sobre isso, para a gente identificar o nome dos hemisférios, né? E há uma variação de palavras. O hemisfério leste também se chama de hemisfério oriental. O hemisfério oeste também se chama de hemisfério ocidental. Então não esqueça dessa variação de palavras, certo, gente? Bom, dando sequência, os meridianos, né? Eles têm quantos? Quantos meridianos existem no planeta? Veja, esse que é o meridiano Greenwich divide o planeta em 180 meridianos para a direita, para o leste, e mais 180 meridianos para oeste, para a esquerda. Somando tudo dá 360, né? E aí a gente chega de fato, né, nas coordenadas geográficas, né? O que é que cada uma dessas linhas define? Os paralelos definem o quê? Os meridianos definem o quê? Bom, os paralelos definem a latitude e os meridianos definem a longitude. São essas duas palavras que vão dar origem às coordenadas geográficas, o encontro do ponto no espaço, né? Então, a latitude, distância em graus de qualquer ponto da superfície da Terra em relação ao principal paralelo. Qual é ele? Em relação à linha do Equador, né? Então, de qualquer ponto da superfície da Terra, olha só, de qualquer ponto da superfície da Terra, ó, aí eu estou aqui em relação à linha do Equador. Essa distância aqui, ó, da linha do Equador até o Trópico de Câncer, por exemplo, aqui eu vou ter uma latitude, certo, gente? Eu vou colocar outra imagem aqui para vocês que vai ficar mais interessante, ó. Por exemplo, veja só. Olha só essa imagem aqui, ó. Aqui é a imagem das latitudes. Então, olha, a latitude ela varia de 0 graus na linha do Equador e vai até 90 graus no hemisfério norte e vai até 90 graus no hemisfério sul, certo, gente? Então, olha,
variação de graus de qualquer ponto da superfície da Terra em relação à linha do Equador. Então, a latitude varia 0 graus na linha do Equador, vai aumentando, olha, até chegar 90 graus no Polo Norte e vai aumentando até chegar 90 graus no Polo Sul, certo? Uma coisa importante para a gente saber quando for responder questões de coordenadas geográficas. Vamos lá. A partir da linha do Equador, todos esses números aqui da direita, eles estão no hemisfério, olha, a partir da linha do Equador para cima no hemisfério norte. Então a gente vai colocando um Nzinho em cima, olha. Vocês pegam uma questão de localização, já faz isso com a caneta, com lápis, porque geralmente as questões vêm sem essas letrinhas. E são importantes a gente colocar, porque a questão vai querer que a gente identifique qual é o hemisfério onde se localiza determinado ponto. Então, olha, essas linhas de cima ficam no hemisfério norte, e esses números aqui de baixo ficam no hemisfério sul, coloca um Szinho, né? Veja, isso atrapalha muito algumas pessoas para responder questões, né? Por quê? Porque confunde com a longitude. Daqui a pouco a gente vai ver uma imagem com todos esses números juntos, né? O que é que eu quero que vocês entendam sobre latitude? Eu quero que vocês entendam o seguinte, é uma linguagem bem mais popular. Vocês pegam as linhas deitadas que está cortando o planeta, né? E lá na frente das linhas vão ter numerações. Essas numerações aqui representam a latitude, certo, gente? Basta vocês saberem disso. Aí você já pega uma imagem aqui, já coloca a palavra aqui do lado, latitude, né? Então a numeração que fica na frente das linhas deitadas, horizontais, né? Isso daqui é a latitude. Sempre a latitude vai variar. Toma como referência a linha do Equador, os números que estão mais para cima, o norte, e os que estão embaixo, o sul. Acabou. É isso que é latitude. Agora vamos ver a longitude. A longitude, pessoal, distância em graus. Olha a imagem do lado. Distância em graus, né, de qualquer ponto da superfície da Terra em relação agora, não em relação à linha do Equador, mas em relação agora ao meridiano Greenwich, certo? Distância em graus de qualquer ponto da superfície da Terra em relação ao meridiano de Greenwich, né? Veja só, como eu falei para vocês aqui sobre a latitude, né, que ela varia para cima, para baixo, agora essa daqui, olha, a longitude vai variar para a direita e para a esquerda, né? Toma-se como referência o meridiano Greenwich. Para a direita é o hemisfério leste, para a esquerda oeste, né? Então elas vão variando, olha, de 0 graus do meridiano Greenwich até 180 graus no hemisfério leste e até 180 graus no hemisfério oeste. Quais são os dois movimentos que o planeta Terra realiza? Eles são importantes na cartografia, né? Existe um movimento de translação e um movimento de rotação. O movimento de translação é aquele que a Terra realiza ao redor do Sol, né? O nosso astro maior, né? Tem os teóricos aí terraplanistas, que estão reinventando a escrita da astronomia, que dizem que, né, não, são os outros astros que giram ao redor da Terra, né? Voltando a teorias de séculos atrás, que foi um embate muito grande entre igreja, entre cientistas. É um desrespeito, um desaforo muito grande com quem pensou, quem nos trouxe como legado uma ciência riquíssima, né? Então, eu creio que a partir daqui a gente tem que avançar e não regredir. Mas vamos lá. Movimento e translação é o movimento que a Terra realiza ao redor do Sol, certo? Qual a duração dele, desse movimento? De acordo com a duração completa, correta, os instrumentos modernos aí que identifica corretamente, é 365 dias, 5 horas, 48 minutos e 46 segundos. Só que a gente não coloca isso no nosso calendário civil, né? Então, o ser humano criou o ano civil, 365 dias, certo, gente? E essas 5 horas, 48 minutos, 46 segundos, o que é que faz com elas? Veja, 5 horas, 48 minutos e 46 segundos. Arredondou-se para 6 horas.
Porque, olha, 5 horas e 48 minutos é quase 6 horas, né? Concordam comigo? Então, arredondou-se. Vamos arredondar 6 horas. Para quê? Para ficar mais fácil a gente, números fechadinhos, fica mais fácil a gente dividir em um ano, em um dia, em meses civis, né? Para a gente planejar nossas ações. Então, veja só: 365 dias e 6 horas. Esse é o correto, né? Arredondando aí, esse é o correto. Bem, só que a gente sabe muito bem, e a gente conhece mais o ano civil, 365 dias. Esquece essas 6 horas. Como é que a gente coloca 6 horas no calendário? A gente divide essas 365, esses 365 dias em 12 meses, não é isso? Então veja, e essas 6 horas? Aí a gente vai deixando essas 6 horas de mão e depois soma. Durante 4 anos, a gente deixa essas 6 horas guardadinhas. No quarto ano, a gente vai lá e soma, né? Como assim? Veja só. Em 2016, olha, 2016 foi o último ano. Foi o penúltimo ano bissexto. Esse, né, 2020, foi ano bissexto, não é isso? Então veja só. Se 2016 foi ano bissexto, como é que a gente faz para chegar, pegar no calendário esse ano e ter lá 29 dias no mês de fevereiro? Como foi isso? Foi dessa forma aqui, olha. 2017, utilizamos 365 dias. E deixamos 6 horas de lado. 2018, a mesma coisa. Utilizamos 365 dias no calendário e deixamos 6 horas de lado. 2019, a mesma coisa. Ano passado, nós tivemos 365 dias distribuídos no calendário e deixamos 6 horas de lado. Aí, quando chegou nesse ano 2020, a gente pega 365 dias mais as 6 horas, aí somamos durante 4 anos consecutivos, desde 2017, somamos esse ano as 6 horas que a gente deixou de lado. Somando durante 4 anos essas 6 horas, dá quantas horas ao total? 24 horas, que equivale ao quê? A um dia. Certo? Que equivale a um dia. Esse dia vai entrar em qual mês? No mês de fevereiro. Lembre que o mês de fevereiro, em anos normais que a gente utiliza somente 365 dias, o mês de fevereiro ele tem 28 dias. Mas no ano bissexto, ele vai ganhar esse ano aqui, ó, esse dia aqui, ó. Ele vai ficar com 29. Então, o mês de fevereiro, no ano bissexto, passa a ter 29 dias, né? Isso é o ano bissexto. Certo, gente? Só mais uma curiosidade, porque quem sabe, né? Ninguém sabe como é a cabeça dos elaboradores de prova. Mas vamos lá, vamos seguir. Sobre o movimento de translação, o que é que ele define? Ele define, né, as estações do ano: primavera, verão, outono e inverno, né? Outra coisa que a gente tem que dizer sobre o movimento de translação, né? Essas quatro estações elas vão se dividir em dois pares, né? Um par que é verão e inverno e outro par que é outono e primavera. Verão e inverno vai se chamar, vai ter uma palavrinha aí muito bonita que se chama de solstício. Primavera e outono é equinócio, né? O que seria isso? Durante o solstício, há uma desigual distribuição de calor entre hemisfério norte e hemisfério sul. Os dias e as noites vão ter uma diferença muito grande entre dias e noites durante o verão e inverno, certo, gente? Então isso é solstício. O equinócio não. O equinócio, os raios solares incidem de forma perpendicular, iluminando os hemisférios de maneira quase que igual, hemisfério norte e hemisfério sul. Os dias e as noites vão ter durações muito parecidas, certo, gente? Durante os equinócios, que são a primavera e outono. Então veja só, quando é que começa cada estação do ano? Isso é importante, viu? Quando é que começa cada estação do ano?
em cada hemisfério. Gente, fica complicado aqui agora que eu estou com lápis. Mas veja só. O planeta Terra, dividido por aquela linha que eu falei para vocês, linha do Equador, né? Vocês imaginem essa setinha aqui, olha, como o eixo de rotação da Terra, certo? O eixo de rotação da Terra. O eixo de rotação da Terra é inclinado, tem uma inclinação de cerca de 23 graus e 33 minutos, certo? Tem uma leve inclinação, né? Então veja só, se essa inclinação, ela vai fazer isso aqui, olha, né? Vocês imaginem que essa setinha aqui, olha, seja um espetinho de churrasco enfiando uma laranja, olha, de cima a baixo. Veja que tem a inclinação aqui, olha. Se está a inclinação assim, a linha do Equador, ela vai ficar agora assim, ó, deitado um pouco, né, na diagonal. Bom, isso daqui é o planeta. Ele vai se movimentar assim, vai girar, né, ao redor de si mesmo, que é o movimento de rotação que a gente não comentou ainda, e ao mesmo tempo vai girando ao redor do Sol, que é o movimento de translação, né? Ora, o hemisfério norte vai receber mais insolação, ora o hemisfério sul vai receber mais insolação. Vai depender da posição que ele esteja em relação ao Sol, né? Ora, os dois hemisférios vão receber insolações quase que iguais, né? Veja bem, outra coisa importante para a gente memorizar as datas que inicia cada estação do ano é lembrar onde se localiza o Brasil. O Brasil está em qual desses dois hemisférios? Maior parte do Brasil está aqui, ó, no hemisfério sul. Então a gente já vai saber qual é a data que inicia aqui a estação do ano e qual no hemisfério norte. Por quê? Quando iniciar uma estação do ano no sul, no norte vai ser outra, daqueles dois pares que a gente comentou. Por exemplo, quais são os dois pares? Solstício. Quando começar verão aqui no sul, vai ser inverno no norte. Quando começar verão no norte, vai ser inverno no sul e vice-versa. Sempre os dois pares. Solstício, verão, inverno. Agora o outro par, equinócio. Quando começar primavera aqui no sul, vai ser outono no norte. E quando começar primavera no norte, vai ser outono no sul. Sempre varia somente esses dois pares. Solstício, verão, inverno, equinócio, primavera e outono, certo, gente? Pronto. Esses quatro momentos é justamente aqueles momentos de início de cada estação do ano. Quantas estações do ano existem? Quatro. Primavera, verão, outono e inverno. Quantos meses do ano? 12, né? Então, se a Terra leva 365 dias, né, para fazer esse movimento completo ao redor do Sol, que equivale a um ano, esse ano vai ser dividido em 12 meses. E esse ano tem quatro estações do ano. Então, quantos meses dura uma estação do ano? Divide-se 12 meses por o número das estações. Vai dar 3 meses, né? Cada estação do ano vai durar 3 meses. Então, nesse ponto aqui, olha, veja bem. Tá aqui, ó. Qual dos dois hemisférios vai ser, tá, inclinação aqui? Qual dos dois hemisférios vai ser mais iluminado? Ó, o Sol está iluminando mais o Sul. Está iluminando mais o sul. Então, nesse momento aqui, é o dia 21 de dezembro. 21 de dezembro. Se está iluminando mais o sul, é porque vai ser verão no sul. E se aqui está iluminando mais o sul, o norte vai ter menos iluminação. Então, vai ser o inverno no norte. Então, 21 de dezembro começa o verão aqui no sul, para a gente, para o Brasil. Enquanto aqui é verão, lá no norte vai ser inverno. É só a gente lembrar nas reportagens, assistindo, as notícias, a gente vê que enquanto aqui a gente está no inverno frio, lá no norte, né, nos países do norte, no hemisfério norte, Estados Unidos, Europa, a gente vai ver que vai iniciar, se aqui é verão, lá vai ser o inverno, né? Veja, 3 meses depois, o planeta Terra vai continuar o seu movimento. Chega aqui, ó. Nesse momento aqui, ó,
Os dois hemisférios vão receberem a mesma quantidade de insolação. Né? Nesse momento aqui, 3 meses depois, vai ser o quê? Aqui, por exemplo, eu falei que 21 de dezembro começa o verão. 3 meses depois de 21 de dezembro é o quê? 21 de março. Inicia outono no sul, lembrando o Brasil, né? E se é outono no sul, vai ser primavera no norte. Só que não para aqui, ó. Mais 3 meses, o planeta vem para essa outra posição, 21 de junho, né? 21 de junho. Nessa posição aqui, qual dos dois hemisférios está recebendo mais calor agora? Agora é o norte que está recebendo mais calor, né? 21 de junho vai ser verão no norte e inverno para a gente aqui. Inverno para a gente aqui, né? Nós vamos ter o inverno. Mais 3 meses. Olha, essas outras aqui, eu coloquei todas elas 21, iniciando 21, 21, 21. Aqui tem alguns livros que colocam 23 de setembro. É outro momento de novo que os raios solares estão atingindo de maneira igual nos dois hemisférios, né? Então aqui é equinócio de novo. Então se lá em cima, olha, foi outono no sul e primavera no norte, aqui vai ser o inverso. Vai ser outono no norte e primavera no sul, certo, gente? Então tá aqui, olha, e mais 3 meses fecha o ciclo. Está aqui o um movimento de translação, certo? O início de cada estação do ano, a depender dos hemisférios, certo? Vamos dar sequência aí. Esse é o movimento de translação. O de rotação, movimento em que a Terra realiza ao redor do seu próprio eixo. Tudo bem. Dura quanto tempo? 23 horas, 56 minutos e 4 segundos. Veja, como é que a gente divide um dia nesse tempo astronômico tão fragmentado, 23 horas, 56 minutos, 4 segundos, né? Então a gente definiu arredondar, né? A sociedade arredondou para 24 horas, porque é fácil dividir um dia civil em 12 e 12, né? Acabou. 24 horas, a gente arredonda 24 horas. O que é que determina? Como o movimento de translação determina a sucessão das 4 estações do ano, o movimento de rotação vai definir a sucessão de dias e noites. Pronto, né? Então tá aqui, ó, a Terra girando, né, ao redor de si mesmo. O lado que está voltado para o Sol vai ser o dia. O lado oposto da Terra, escuro, vai ser a noite, né? Só que a Terra não vai ficar parada, ela vai girar ao redor de si própria, sempre. Uma parte voltada para o Sol e outra oposta, né? Então, olha, se essa parte aqui é dia agora, né? E aqui é noite, daqui a pouco essa parte que é dia vai virar noite e essa que é noite vai virar dia. Então, a Terra vai continuar girando, né? Uma coisa importante: a Terra gira de oeste para leste ou de leste para oeste? Isso é importante para a gente depois ver os fusos horários. Vai girar de oeste para leste, certo? Aí a gente chega nos fusos horários. Né? Fusos horários. O que seria esses fusos horários? Fica complicado aqui. Tá escrevendo. Fusos horários. Os fusos horários é justamente esse movimento de rotação que a Terra vai girando ao redor de si mesma, né? Uma parte voltada para o Sol e outra escura, que vai dividir o planeta em faixas de terras onde vão receber uma quantidade de insolação específica em determinado momento, em determinado horário, né? Então a gente vai pegar, por exemplo, quais são os graus de uma esfera? 360, né? O planeta Terra tem 360 graus, certo? Qual é o tempo de duração do movimento de rotação da Terra? 24 horas. A gente divide os 360 graus, que é o tamanho total da Terra, por 24 horas. Dividindo isso aqui dá 15. 15 o quê? 15 graus. Isso é um fuso horário, certo?
Então, 15 graus nada mais é do que uma faixa da Terra, de norte a sul, que recebe insolação durante uma hora. Aí, outros 15 graus, mais outra hora. Outros 15 graus, mais outra hora. Outros 15 graus, mais outra hora. Até atingir 360 graus, né? E até atingir as 24 horas, certo? Então, olha, tá aqui, ó. Essa imagem aqui, ó, para vocês terem mais ou menos uma noção. Aqui é o planeta inteiro e o planeta inteiro é dividido, olha, em faixas. Essas linhas aqui imaginárias estão divididas o planeta em faixas. Cada uma dessa faixa aqui, olha, tem 15 graus. Cada uma faixa dessa daqui que é 15 graus tem uma hora específica, certo? Tem uma hora específica. Estão observando, olha, cada faixa aqui, olha, 15 graus e cada uma faixa dessa de 15 graus tem uma hora específica. Isso daqui, né, vai nos permitir a gente entender que o planeta não tem como garantir um mesmo horário para todo mundo, né? Cada conjunto de países, cada regiões tem o seu horário específico de acordo com essa posição em relação ao movimento de rotação da Terra, tomando como referência o Sol, certo, gente? Aqui eu gostaria de falar sobre os fusos horários, sobre os chamados limites. Existem os chamados limites práticos, né? E os limites teóricos. Os limites teóricos são esses daqui que eu acabei de mostrar para vocês. É a divisão de faixas, ó, por retinhas, certo? Faixas retinhas. Só que esse outro mapa aqui, observe que as faixas, elas não são tão retinhas assim, elas têm umas irregularidades, ó. Tem umas faixas que vêm irregular, vêm retas, daqui a pouco pega uma região aqui, olha, aí contorna para um lado, depois desce. Por que isso acontece? Esses são chamados limites práticos. Limites teóricos, retinhas, né, imaginárias, limites práticos. Os limites práticos foram definidos para que alguns países não tenham muitos fusos horários, né? Aí tenta encaixar uma região em um fuso horário. Você vem aqui, olha. Retinho daqui a pouco contorna para pegar uma parte do território e botar em um fuso horário, né? Você imagina a dificuldade que seja um país com vários fusos horários. Vai para um estado e tem um horário, vai para outro horário. Mesmo com essa prática aqui, olha, tem países que são tão grandes, de leste a oeste, que tem mais de um fuso, que é o nosso caso, o Brasil, né? Tem quatro fusos horários por conta disso. Nosso país é muito extenso de leste a oeste. E por mais que a gente faça esse contorno, sempre, né, vai ter que ter mais de um horário, pelo nosso tamanho. Vamos continuar, né, gente? Me desculpe aí, porque é para resumir, mas é muito complicado aqui explicar esse assunto. Mas veja só, ó, voltando aqui, ó, zero. Cada faixa aqui são 15 graus, né? Então veja, zero. Mais 15, mais 15, mais 15, 30, mais 15, 45, mais 15, 60 e assim sucessivamente. Até, olha, se a gente for somando, somando, chega nessa parte aqui, inteira de 180 graus. Né? 180 graus. Do zero também, né? Que é o meridiano Greenwich. Para a direita, a mesma coisa, ó. A outra faixa, 15, mais 15, 30, mais 15, 45, mais 15, 60, mais 15, 75, até chegar a 180 graus. Então, a partir do zero no meio, totaliza 180 graus para o leste, mais 180 graus para o oeste. Somando 180 com 180, a gente chega a 360, certo? É importante dizer o seguinte, olha, como eu falei para vocês, se a Terra gira de oeste para leste, então quer dizer que as horas, né, do leste vão ser adiantadas em relação ao oeste. Por quê? Se a Terra está girando de oeste para leste, quer dizer que essa parte do planeta, que é o leste, vai receber insolação primeiro, enquanto o oeste vai estar na escuridão. Só que, aí veja só, por isso que os dias, né, vão iniciar primeiro nos países que estão mais para a direita no mapa, certo? Então aqui são adiantadas, olha, zero, né? Aí para frente, olha, 15, mais 15 graus, mais 1, mais 15 graus, 30 graus, mais 2, 45 graus, mais 3, 60, mais 4, e assim sucessivamente, até chegar 180 graus, mais 12. Para a esquerda,
a mesma coisa, só que diminuindo, né? Então, 0 graus aqui, mais 15 graus, menos 1 a hora, né, em relação a Greenwich, que é o zero, mais 15 graus, 30 graus, menos 2 horas, mais 15 graus, 45 graus, menos 3 horas, em relação a Greenwich. Menos 3 o quê? 3 horas adiantadas. Se a gente está indo para oeste, está atrasando, né? Então, olha, até chegar a 180 graus aqui no extremo oeste, que é menos 12 horas. Então, não esqueça, do zero, que é o meridiano Greenwich, foi convencionado o horário padrão mundial, o GMT, né? Então, aqui é o horário padrão, 0 grau, 0 horas. Para a direita, vai aumentando 1 hora a cada 15 graus. Para a esquerda, vai diminuindo 1 hora a cada 15 graus, certo? É isso que são os fusos horários. A gente vai responder questões com relação a isso. Eu só vou colocar um exemplo bem rapidinho, olha. Digamos que aqui, olha, no estado de Sergipe, onde a gente está agora, a gente está nesse fuso aqui, ó, menos 3. A gente está nesse menos 3 aqui. Eu nem sei que horas são agora, mas digamos que agora, nesse momento, são 8 horas. 8 horas. Qual será a hora nesse fuso horário aqui, ó? No fuso mais 9 que pega o Japão, ó. Qual é a hora aqui no Japão? Vamos lá, a gente sai daqui, ó. Sai do menos 3. Para chegar a esse 9 aqui, ó. Esse mais 9. Qual a hora lá? Aqui é 8 horas. Vamos lá. Então, a gente está saindo da esquerda para a direita. Se a gente está saindo da esquerda para a direita, a gente vai aumentar 1 hora a cada 15 graus, ou seja, a cada faixa dessas de terras. Vamos lá. Se aqui é 8, o próximo 9, o próximo 10, o próximo 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20. Ou seja, se aqui em Sergipe, nesse momento, é 8 horas da manhã, lá, né, lá na Austrália, lá no Japão, já são 8 horas da noite, certo, gente? Por quê? Porque a gente está indo para a direita. Então, para a direita, como a Terra gira de oeste para leste, todos os países, qualquer cidade que esteja para a direita do mapa, sempre vão ter horários adiantados. Então, se a gente sai da esquerda para a direita, a gente vai aumentando 1 hora a cada 15 graus. Se fosse o contrário, a gente ia diminuindo. Pronto. Ia diminuindo 1 hora a cada 15 graus. Bom, depois a gente responde uma questão sobre isso, porque o horário é curto. Eu só, para finalizar essa parte dos fusos horários, eu gostaria de dizer o seguinte, olha. Tem questões que vai pegar sobre isso aqui, ó. Como é que se chama essa linha aqui, ó, tracejada em verde? Linha Internacional de Mudança de Datas, ou Linha Internacional de Datas, né? Em que consiste essas linhas? Ela é o chamado antimeridiano, né? Ou antípoda do meridiano Greenwich. Ela fica círculo planeta do lado oposto do meridiano Greenwich, né? Então veja, essa linha ela está aqui, olha. Ela está aqui no finalzinho do fuso horário mais 12. Mas também ela está aqui, olha. Do fuso horário menos 12. Vocês dizem, por que 12? É porque aqui é a representação do planeta em uma superfície plana. Mas o planeta é redondo, é esférico, né? Imagine que aqui seja o planeta redondo. Olha, se fosse possível a gente dobrar aqui, ó. Essa parte aqui não pega nessa outra? Olha, se a gente dobrasse essa parte aqui por trás, ela dá uma volta e topa nessa outra. É o mesmo espaço, né? Aqui, olha, no planeta, ó. Ó, a linha internacional de mudança de data está por aqui e está por aqui, ó. Isso daqui, imagine que por trás tope aqui, ó. Certo, gente? Porque o planeta é redondo, esférico. Para que serve ela? Para mudar a data, como o próprio nome já diz. Ó, vocês imaginem que eu estou aqui, ó. Repare bem. Eu estou aqui, ó, no fuso menos 12. E eu vou fazer uma viagem de avião sempre na direção da direita. Pô, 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 até chegar ao extremo aqui do planeta. Vamos fazer um teste. Digamos que aqui seja 0 horas, ó.
Zero hora, certo? Vamos lá, 0 horas. 0 horas é o quê? Meia-noite, né? 0 horas no menos 12. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Aí chega 24 aqui, ó. Eu saí meia-noite aqui, cheguei meia-noite aqui, ó. Certo? Então, só que aqui 24 horas já é o quê? O dia seguinte. Digamos que eu saí daqui, olha, meia-noite do dia 7. Aqui, olha, no mais 12 eu chego meia-noite do dia 8, né? Então aqui já é dia 8, certo, pessoal? Só que, olha, tem um porém. Dia 8 até o lado da esquerda da linha. Se eu ultrapassar de avião aqui, pô, ultrapassei a linha, eu retorno para cá. Lembra do que eu falei que o planeta é redondo? Aqui é a mesmo, essa linha é a mesma daqui, olha. Se fosse possível a gente dobrar aqui, é a mesma linha, uma topa na outra. Se eu ultrapassar essa linha, eu volto para cá. Então eu perco o quê? Um dia, né? Se eu tô aqui, ó, de um lado da linha, é meia-noite do dia 8. Mas se eu ultrapassar a linha, eu volto para meia-noite do dia 7. Certo, gente? E se for o contrário? Se eu estou aqui, olha. Então veja, é muita burrice eu fizer uma viagem completa nesse sentido aqui. Pô, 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 pô. Vou perder muito tempo, né? Se eu fizer o contrário, eu estou desse lado aqui, ó, no lado leste da linha internacional de mudança de data. E só faço aqui, eu ultrapassei aqui, ó, pô, poucos metros. Ultrapassei, né? Eu estava aqui no. Se eu estava no leste, eu estava 12 horas do dia, meia-noite do dia 7. Eu ultrapassei a linha para na direção oeste, né? Então eu ganhei o quê? Meia-noite do dia 8. Não precisei fazer essa viagem toda, né? Eu só fiz o um movimento contrário. Ultrapassei a linha para oeste. Então ganhei um dia, né? Se eu ultrapassar na direção leste, eu perco um dia, né? Primeiro passo, verificar os graus dos meridianos e dos hemisférios, se estão no hemisfério norte, ou, leste ou oeste. Segundo passo, meridiano de hemisférios diferentes se soma, divide por 15. Meridiano de hemisférios iguais, subtrai, divide por 15. Terceiro passo, somar o horário de saída ao tempo gasto do voo. Questão de fuso horários cai geralmente sobre isso. E quarto passo, né, a depender se o avião está indo de oeste para leste, né, soma-se. O resultado dos passos 2 e 3. E se o voo estiver de oeste para leste, de leste para oeste, subtrai o resultado do segundo passo e do terceiro passo. Isso daí a gente resolve daqui a pouquinho, uma questão bem. Eu só queria mostrar para vocês que o Brasil tem quatro fusos horários, como eu já havia dito antes. Veja, é o menos 2, o menos 3, o menos 4, o menos 5. Por que os menos? Porque nosso país está no hemisfério oeste. Então, Greenwich é zero, aí tem o menos 1, aí tem o menos 2, menos 3, menos 4 e menos 5. O menos 2, que é o fuso mais adiantado nosso, porque está mais próximo, concorda que menos 2 é maior do que menos 5, então menos 2 está mais próximo do zero, que é o meridiano Greenwich. Então, nosso horário mais adiantado, né? Mais para leste. Quais são eles? Somente essas ilhas, olha, Trindade e Vaz, Fernando Noronha, São Pedro e São Paulo, né? São as ilhas que estão os horários mais adiantados. O menos 3 é o maior de todos, é o que pega as regiões mais desenvolvidas, como o sul, sudeste, uma parte do centro-oeste, uma parte do norte, o nordeste inteiro, está todo no menos 3, é o horário oficial de Brasília, né? O menos 4 pega aí uma parte do centro-oeste, o estado do Amazonas, Roraima, né? E o menos 5 vai pegar o Acre e a Amazônia Ocidental, a parte mais extrema, um pontinho aqui da Amazônia Ocidental, né? Isso daqui é o menos 5, o último fuso horário. Então aqui adiantados horários, aqui atrasados, né? Basta vocês lembrarem o seguinte, olha, nós estamos aqui no menos 3, né? De repente a gente está numa prova de Enem, aí termina, digamos que
Uma prova de concurso de Enem, 5 horas da tarde, 17 horas. Terminou 17 horas para a gente. Só que 17 aqui é mais adiantado do que aquelas pessoas que vivem no Acre. Se aqui é 17, aqui vai ser que horas? Vamos lá. 17. Para a esquerda, a gente vai fazer o quê? Diminuir uma hora a cada 15 graus, né? 17, esse daqui, 16, esse daqui, 15. Então, enquanto para a gente é 17 horas, para um acriano é 15 horas. Ou seja, se a gente está fazendo uma prova do vestibular, o Enem, terminou 17 horas, eles ainda vão ter mais 2 horas até atingir as 17 horas, né? Porque eles têm 2 horas de atraso em relação a gente. Escala é uma proporção matemática que indica quantas vezes a realidade foi reduzida para caber no papel, né? Então a gente utiliza a escala como uma forma de forma matemática, colocar esse número de vezes que a realidade, né, do planeta, de um continente, de um país, de uma região, de um município, foi reduzido para a gente colocar e fazer um mapa, né? A gente vai fazer um mapa, peraí, como é que pode um mapa de Sergipe caber numa folha de papel? O estado de Sergipe inteiro numa folha de papel. Então, para fazer isso, foi necessário um cálculo matemático aí, que é a própria escala, né? Existem dois tipos de escala: escala numérica e escala gráfica. A escala numérica é assim, ó. Sempre o número 1, 2 pontinhos e um número gigante para a direita. É uma divisão, olha. Esses 2 pontinhos é uma fração, uma divisão. 1 dividido por 50 mil. Isso é a escala numérica. A escala gráfica vem no formato de um gráfico mesmo, vem no formato de uma régua, né? Ela indica o quê, olha? Cada um desses espaços aqui é 1 centímetro. Esse número aqui, olha, né? Ele vai ser um número regular, olha, de 0 a 3, de 3 a 6, então veja que está variando 3 em 3, né? De 6 a 9 está variando de 3 em 3, né? Então aqui é 3 o quê? Cada centímetro, de 0 a 3 é cada centímetro equivale ao quê? A 3, 3 o quê? A escala gráfica, geralmente ela sempre vem como unidade medida aqui, quilômetros. Então esse número aqui, olha, ele indica quilômetros, né? Então do 0 até o 3, aqui é o centímetro, né? 1 centímetro no mapa equivale a 3 quilômetros na realidade, né? Isso é a escala gráfica. A escala numérica tá assim, olha. É chamada de 1 para 50 mil. Quer dizer o quê? Que 1 centímetro no mapa equivale a 50 mil centímetros na realidade. Enquanto aqui, olha, na gráfica, cada centímetro equivale a 3, sempre a unidade medida é quilômetros, cada centímetro equivale a 3 quilômetros, aqui não. Aqui a unidade de medida da escala gráfica é centímetros em tudo. Cada centímetro no papel equivale a 50 mil centímetros na realidade. O que é uma escala grande, o que é uma escala pequena? Escala maior, escala menor, né? Ó, escala menor. Quanto maior, olha só uma dica que eu dou. Quanto maior esse número aqui, olha. Esse número aqui é o chamado denominador, olha. Lembre-se que aqui é uma fração, olha. Deixa eu mostrar a imagem de cima de novo, olha. Aqui é uma fração, ó. Essa parte aqui, o primeiro número na escala gráfica, é o denominador. O segundo número é a parte de baixo da fração, é o denominador. Perdão, o de cima é o numerador, o de baixo é o denominador. Então, quanto maior, olha só aqui, ó. Quanto maior o denominador de uma escala, menor é a escala. Quanto maior o denominador, menor é a escala. Outra informação. Se é menor a escala, quer dizer que ela vai representar uma área gigantesca, geralmente o planeta Terra inteiro. Então a gente vai ter que reduzir o planeta Terra inteiro para caber numa folha de papel, para a gente formar um planisfério, né? Então a gente, quanto
maior denominador, aquele número for maior, menor a escala, maior a área a ser representada e menor a riqueza de detalhes. Por quê? Porque se a gente está representando uma área gigantesca, a gente está reduzindo muitas vezes essa área gigantesca para caber numa folha de papel. Então a gente não vai ter detalhes quase nenhum. Se a gente pega um mapa mundo, a gente vai ver que só tem lá os detalhes são o quê? O nome do país, o nome da capital. Acabou. Não tem mais detalhes, né? Agora o inverso é verdadeiro, ó. Quanto menor esse número aqui, olha, que é o denominador, quanto menor o denominador, maior é a escala, menor a área a ser representada. Por exemplo, uma planta de uma rua, né? Uma área menor do que um planeta inteiro. Então eu vou reduzir poucas vezes para eu representar uma rua da minha cidade em uma planta. Eu vou reduzir poucas vezes a realidade para caber no papel. Então vai ter um pouco mais de detalhe do que um mapa mundi, né? Então numa planta eu vou ter o contorno das ruas, né? Onde é que vai ficar os estabelecimentos, se vai ter uma praça, se vai ter, enfim, o tamanho em metros quadrados das cidades, né? Ou das casas, da rua, enfim. Então vai ter mais detalhes, certo, gente? Grande, mais detalhes, até 25, de 1 para 25 mil, é uma escala grande, plantas cadastrais, né, que levanta detalhes topográficos, né, escala média, né, ela vai de 1 para 25 mil até 1 para 250 mil, cartas topográficas, cobertura do solo, né, escala pequena, né, acima de ou de 1 para 250 mil. Mapas, cartas gerais, os mapas, mapa mundo principalmente. Bom, sobre. Deixa eu ver se dá para fazer um. Aqui tem um exemplo de um cálculo. Como é que responde questão com escala? Olha só. Deixa eu ver aqui se dá. É importante vocês verem isso. Vamos ler comigo, ó. Para responder uma questão de escala, sempre vai dar duas variáveis para encontrar a terceira. Vocês têm aqui a forma de escala, né? Vocês têm a forma de escala que eu já mostrei para vocês aqui, ó. Escala é de escala, distância, D maiúsculo distância no, na realidade, dividido por D minúsculo distância no papel. Então são três variáveis nessa forma. A questão sempre vai dar duas delas para encontrar a terceira. Então, às vezes pode dar escala e distância gráfica para encontrar a distância real, às vezes pode dar escala e distância real para encontrar a distância no mapa, às vezes pode dar as duas distâncias para encontrar a escala. Então, vai depender da questão, é muito simples. Rapidinho, viu, gente? Deixa eu só. As projeções. O que são projeções cartográficas, né? São um conjunto de técnicas, de conhecimentos, né, utilizados para representar a superfície da Terra, né, uma superfície irregular, em uma superfície plana, né, ou seja, conjunto de conhecimentos voltados para elaborar o mapa, né, tentar representar a superfície curva da Terra em um plano, que é o próprio mapa no papel, né. As projeções elas se dividem, né, tem duas classificações de projeções cartográficas. Quanto à superfície da projeção que ela vai ser desenvolvida, existe a projeção cilíndrica, a projeção cônica e a projeção plana ou azimutal, né? Eu trouxe aqui o desenho para vocês. A projeção cilíndrica, veja aqui, olha, qual é o mecanismo de desenvolver a projeção? Vocês têm aí, ó, a imagem de um cilindro. Imagine vocês pegarem uma folha dessa daqui e envolver um globo, né? Envolver ele mais ou menos assim, ó. A gente pega uma folha dessa e envolve o globo terrestre aqui no meio, né? Isso daqui forma um cilindro, ó. Uma lata de óleo, uma lata de refrigerante, enfim. É um cilindro, né? Então veja, depois basta a gente. Depois basta a gente, olha,
Depois que envolver essa folha no cilindro, projeta-se as linhas imaginárias paralelas e os meridianos, né? E depois só é abrir essa folha, tá aí a projeção do mapa, né? Então, o mapa com a projeção cilíndrica, ele apresenta uma representação de todas as massas continentais e as massas aquáticas, né? Os oceanos. Então, ele serve para representar as várias latitudes. Só que ele é mais fiel nas baixas latitudes, né? Sobretudo a zona tropical aqui, essa faixa do meio do planeta, há uma maior fidelidade na representação da realidade. Já essa outra aqui, olha, é a cônica. Vocês imaginam formar um cone, olha. Vocês pegam uma folha dessa daqui, olha, um cone. Aí envolve sobre uma esfera. Só que a projeção cônica, ela é limitada. Ó, olha, ela não chega até o final da esfera, né? Ela só fica em cima da esfera. Então, ela é ideal para representar o quê, ó? Ela é ideal para representar somente até a linha do Equador, ó. Ela é ideal para representar as áreas de médias e altas latitudes, certo, gente? Geralmente é um mapa, olha, depois abre o um mapa, veja, só vai representar poucas massas continentais, geralmente médias e altas latitudes. Geralmente são mapas da Europa, que são confeccionados pela projeção cilíndrica. Essa outra aqui, olha, é um plano. Você pega a folha na horizontal e tangencia algum ponto do globo terrestre. Qualquer ponto, é um plano, olha. Ela pode tangenciar além do Equador, do lado, pode tangenciar o Polo Norte. Geralmente a projeção plano azimutal, ela é utilizada para projetar um plano sobre o Polo Norte, né? Uma muito conhecida, uma projeção plano azimutal, é aquela que representa a imagem, aquela imagem que é a imagem da ONU, da Organização das Nações Unidas. Vocês podem observar que representa ali o quê? O Polo Norte, né? A região dos polos, né? Então, é uma das mais conhecidas. Outra forma de comentar sobre as projeções é a outra classificação. Essa classificação é de acordo com a superfície que ela é elaborada. Cilíndrica, através de um cilindro, uma forma geométrica cilíndrica, cônica, né? E plano azimutal. Mas existe outra classificação muito importante, que é de acordo com a fidelidade ou não de representar a realidade no papel. Nunca uma projeção ela é completa. Guarde isso. Nunca uma projeção consegue representar fielmente a realidade no papel sem distorcer algum das três variáveis. Quais são elas? Distância, forma e área. Essas três variáveis. Uma projeção sempre vai representar fiel apenas uma delas e as outras vão distorcer, né? Então, quais são essas três? Quais são as projeções de acordo com essa classificação que é a fidelidade ou não das variáveis? São três também, né? Conforme, equidistante e equivalente. Os próprios termos já diz tudo, gente. Ó, conforme representa fielmente a forma dos continentes, né? Mas deforma a área e as distâncias. Equidistante representa fielmente a distância, mas vai deformar o quê? A área e a forma dos continentes. E equivalente, o próprio termo já diz, equivalente representa fielmente a área, mas vai deformar a forma e as distâncias. A projeção de Mercator e a projeção de Peter. Então, os mapas eles representam, é como se fosse um livro, representa uma visão de mundo daquele cartógrafo que produziu naquela época histórica. Então, qualquer cartógrafo, qualquer cientista é tributário das ideias que estão florescendo naquele momento. Então, ele carrega uma carga ideológica, uma carga de pensamento político, social, econômico muito grande da sua época.
Então vocês vão ver duas projeções que se destacaram na história da cartografia. A projeção de Mercator, ela foi elaborada em 1569 por um navegador. Ele é cartógrafo flamengo, né? E ele, Mercator, ele representava os interesses daquela época. Veja, 1569, século XVI. O que foi que aconteceu nesse período? As grandes navegações, gente, né? Então, foi o período do florescimento da cartografia, das grandes navegações, da Escola de Sagres, os países das monarquias europeias se lançando aos mares, o Oceano Atlântico, buscando novas rotas comerciais. Então, ele representava uma carga ideológica de superioridade dos países do Ocidente da Europa frente a qualquer outra parte do mundo, né? E, de fato, economicamente, militarmente, eram poderosos, né? E são os descobridores, os grandes navegadores. Então, como é que ficou conhecido essa visão de Mercator elaborando um mapa? Foi a visão eurocêntrica, ou seja, o que é o eurocentrismo? É a balizar, analisar a cultura dos outros povos, né, a partir do seu próprio do arcabouço cultural do seu próprio da sua própria cultura, da sua própria linguagem, né? Então, é demonstrar que a Europa é o centro do mundo, né? E a partir da Europa é que seria disseminar a civilização para o restante do planeta. Esse é o eurocentrismo. Então, portanto, a projeção do Mercator é uma projeção cilíndrica. No entanto, uma projeção cilíndrica, mas é uma projeção conforme, né? Quer dizer isso? Ele mantém fiel a forma dos continentes, mas ele vai distorcer a área e os ângulos. Para quê? Propositalmente. Não foi porque ele achou mais bonitinho assim. De propósito, ele faz uma projeção que distorce a área, para demonstrar que a Europa e os países do hemisfério norte são bem maiores do que os países do hemisfério sul. E de fato, vocês vão observar agora que na projeção de Mercator, veja só, olha só. Olha as massas continentais. Essa é a linha chamada de linha do Equador. Veja o que está em cima, olha. Tem muito mais terras no norte do que no sul. Veja como está a América do Sul, olha, bem pequenininha. Então essa projeção aqui distorce a área. Então a área do hemisfério sul fica bem pequenininha, o norte fica enorme. Por quê? Para a Europa ganhar um tamanho mais esticado, né? Isso é a visão eurocêntrica de Mercator. Só que a gente sabe que não é bem assim, que os países do hemisfério sul não são tão pequenos. Aí é que entra, com a evolução da cartografia, mais especificamente na segunda metade do século XX, em 1973, vai surgir uma outra projeção para se contrapor à de Mercator, que é a projeção de Peter. Peter, ou Arno Peter, foi um geógrafo, um historiador alemão, né, que. Ele também viveu sobre uma época de muitas convulsões, de muitas transformações. E vamos lembrar, o que era que acontecia no ano de 1973? Né? O que era que acontecia nessa época histórica? 1973 ainda era o período da Guerra Fria. Né? Era o momento em que havia a divisão do mundo, do ponto de vista ideológico, do ponto de vista econômico, militar, havia uma separação do mundo entre dois modelos de organização social e econômica, que era o capitalismo liderado pelos Estados Unidos do lado ocidental e o socialismo liderado pela União Soviética no lado oriental. E os países, né, eles tinham que se adaptar a essa conjuntura de bipolarização de poder, né? No entanto, em 1955, através da Conferência de Bandung, na Indonésia, houve a formação de um movimento de países que não se encaixava em nenhum desses grupos, que eram os países que ficaram conhecidos como não movimento dos não alinhados. Não se aliava nem ao capitalismo, nem ao socialismo, caminhava por um caminho próprio, que era os países do terceiro mundo, países pobres, recém-libertos, porque muitos países africanos e asiáticos tiveram suas independências dos países europeus desde o período do imperialismo no final do século XIX, vivia sobre uma colônia, sobre colonização, sobre ocupação, né, a parte do imperialismo, né? E tiveram suas independências somente a partir da segunda metade do século XX, né?
Então, esse movimento de países não alinhados, que deram origem ao que a gente chama de países do terceiro mundo, pobres, recém-colônias, são países como, por exemplo, o Sul da América, o Sul da Ásia, a África, né? E principalmente a África. Principalmente a África. Então, Arnold Pieter, ele vivia nessa conjuntura, no momento que formava os movimentos de descolonização, independência dos países africanos. Então, ele observava, caramba. Peraí, esses países sempre foram legados para essas nações à colonização predatória, de destruição dos recursos naturais, de destruição das riquezas, né, de um modelo de plantation, um modelo de uso de mão de obra escrava, com economias baseadas desde o início a um grande produto tropical de exportação para o mercado externo. Né? Uma economia extrovertida que lega para as suas populações a pobreza, a miséria, as guerras civis, enfim. O que é que a gente faz com esse país? Vamos tentar levantar o astral desse país, vamos tentar fazer uma projeção que, em pelo menos um aspecto, tente levantar o astral dessas nações. Né? Então, fez uma projeção cilíndrica também. A projeção de 1973 de Arnold Peter é uma projeção cilíndrica, só que diferentemente de Mercator, não é conforme, mas é uma projeção equivalente. Lembre-se o que é equivalente. Mantém fiel à área, mas distorce a forma, os ângulos, as distâncias, né? Veja a diferença aqui, olha, da projeção de Peter. Olha a diferença, olha. Olha só, a linha do Equador passa mais ou menos aqui. Veja como fica esticado, olha. A África, a América do Sul, né? A Austrália, fica tudo maior. Esticado, o formato bem. Tem. Os contornos são bem deformados mesmo, né? Mas não importa. O que importa é que mostra a equivalência das áreas. É uma projeção cilíndrica equivalente. Mostra a área fiel. Mas distorce a forma e as distâncias, né? Então veja a diferença da projeção de cima, que é a de Mercator, que mostra o hemisfério norte maior, né? Uma projeção cilíndrica conforme, que mostra as formas corretas, mas distorce a área e a distância. E veja a projeção de Peter, né? Como ela é diferente. Bom, existem várias outras projeções. Dois tipos de representação de mapas que é da realidade para colocar no papel, que são os perfis topográficos, né? As cartas topográficas, só alguns conceitozinhos básicos para colocar para vocês, e anamorfose. É importante dizer isso, anamorfose. Muitas questões de vestibular e Enem vêm caindo sobre essa tal de anamorfose. Então vamos dizer aqui, falar um pouco sobre isso. Primeiro sobre os perfis topográficos, ó. O perfil topográfico ele é utilizado, né, para representar uma área em linhas. Olha, é um mapa que apresenta linhas. Essas linhas aqui, olha, todas irregulares, são linhas que unem diversos pontos sobre uma mesma altura do relevo. Né? Então são as chamadas curvas de níveis. O que é uma curva de nível? São linhas que unem diversos pontos sobre uma mesma altura do relevo. Né? Por exemplo, olha, essas linhas aqui, elas vão ter as cotas altimétricas aí, olha. Olha, tem uma linha que é 40 aqui, olha. Tem outra que é 30, outra que é 20, outra que é 10. Ou seja, essa linha 10 aqui, ó, toda essa linha contornando, olha, tudo isso aqui, olha, nesse papel. Toda essa faixa aqui, qualquer ponto, qualquer pessoa que esteja aqui nessa linha 10, vai estar sobre uma altura de 10 metros. Acabou. Qualquer pessoa que esteja nessa outra linha aqui, olha, vai estar na linha, numa altura de 20 metros. Qualquer pessoa que esteja em cima dessa outra aqui, olha, 30 metros. Qualquer pessoa que esteja aqui no,
nessa linha aqui, 40 metros, que é o topo, certo? Então, isso daqui representa a altura, a variação da altura do relevo, através das chamadas curvas de níveis. Como é que se chama a distância de uma linha ou outra? Equidistância. Qual é a equidistância dessas linhas aqui? Ela está variando de quanto em quanto? Olha, 10, 20, 30, 40. Ela está variando de 10 em 10. Então, a equidistância dessas curvas de níveis são 10 metros, certo? Bom, outra coisa que vocês precisam saber sobre as curvas de níveis. Quanto mais próximo elas estiverem, significa dizer que há uma maior declividade do relevo. Então, aqui a declividade é muito abrupta, ó. As linhas estão bem próximas, aqui representa um relevo alto, ó. Já quanto mais elas estiverem, olha, veja aqui, olha, aqui, olha, nessa parte onde, veja, observe bem isso daqui, olha. Nessa parte que as linhas estão bem próximas umas da outra, olha, cortando esse perfil aqui, AB, nessa parte aqui as linhas estão bem mais próximas, veja como é que forma aqui, olha, o formato do relevo. É uma forma mais abrupta, olha, uma elevação de um morro aqui, ó, em que o topo é 50 metros, ó. Já nessa parte aqui, olha, onde as linhas estão bem distantes, olha, nessa parte aqui, ó, veja como estão distantes as linhas. Então veja o formato, olha, como é mais suave, o relevo é bem mais suave. Então não esqueça disso. Quando as curvas de níveis estão uma próximas da outra, forma uma área mais abrupta no relevo, um declive maior. Quando estão mais espaçadas, quer dizer que o relevo é mais suave. Certo, gente? Aí a gente entra na parte do. Da anamorfose. O que é anamorfose? São mapas assim, olha, feios, irregulares. Geralmente são utilizados em matérias de jornais, revistas, né? Eles surgiram recentemente para tentar demonstrar números, dados na forma de mapas. E como é que a gente demonstra dados na forma de mapas? Utilizando os países, né? Então, utilizado para converter números e estatísticas em mapas, as áreas de uns países ou continentes nos planisférios assim assumem um tamanho proporcional. Então, olha, o tamanho das áreas dos países assume o tamanho proporcional ao dado que quer representar. Então, o tamanho de um país ele vai variar muito de acordo com o dado que a gente está representando. Por exemplo, se eu quero representar sobre a economia, um país vai ter um certo tamanho. Mas se eu quero falar sobre, por exemplo, a quantidade de fontes de energia, aí vai ter outro tamanho. Aquele país que era grande em economia, ele pode ficar bem pequenininho na quantidade de recursos naturais, de fontes de energias, né? Então, olha, o tamanho do país ele vai variar de acordo com o dado a ser representado. É isso que é a anamorfose, certo? Geralmente, a anamorfose vem nesses formatos aqui, ó, quadrados, retangulares, vem algumas imperfeições na forma de bolas, enfim, vai variar muito. Veja só a anamorfose aqui, esse de cima, essa anamorfose de cima representa a economia dos países. Olha só, essa daqui, a economia, né? Então, pela economia, veja quais são os países maiores. Se os países são os maiores, são os mais ricos. O maior de todos, qual é? Estados Unidos. Se Estados Unidos é considerado o país maior aqui por esse mapa, é porque é o mais rico. Veja outro grande aqui, ó. Um país que na vida real a gente sabe, na realidade, é bem pequeno. Mas olha o tamanho da economia desse daqui, ó. Japão, um país que é minúsculo, né? Menor do que o estado do Pará. No entanto, olha para aqui, ó. Na economia é enorme, certo, pessoal? Olha a Alemanha se destacando aí na Europa, né? Então, o tema dessa anamorfose é a economia. Então, o tamanho dos países varia de acordo com o desenvolvimento dos países. Olha esse outro aqui, ó. Esse de baixo, só para comparar. Esse daqui agora, veja como muda. Cadê o tamanho dos Estados Unidos? Olha como reduziu o tamanho dos Estados Unidos, que era o maior de todos, ó. Por quê? Porque o tema desse daqui agora é população. Quais são os maiores em população? Olha só, ó. China e Índia. Veja como diferencia, olha. Olha como é que estava aqui, olha. Detalhe, viu, gente? Vocês podem se questionar, mas professor, essa anamorfose de cima, a China está bem pequenininha aqui na economia,
E a China hoje não é o gigante? É porque essa anamorfose aqui é antiga. Eu peguei aqui da internet. Eu não vejo uma anamorfose sobre a economia mais recente. Talvez aqui essa imagem tenha sido dos anos 90, em que a China ainda era um país pequeno que prometia futuramente crescer, mas ainda era um país de economia muito fechada, muito rudimentar. Certo, gente? Questõezinhas que a gente passou no final da apostila. Olha uma de escala, ó. Vamos lá para aquela questão 2. Quem tiver aí com a apostila, questão. Outra questão que a gente vai responder é a questão 6. Encontrar as coordenadas geográficas desses pontos, olha. O ponto 1 e o ponto 2. Como é que a gente encontra as coordenadas? O que são as coordenadas? Latitude e longitude. Então vamos começar pelo ponto 1, ó. Eu vou montar aqui, ó. Ponto A, latitude. Ponto 1. Vou montar aqui para ficar fácil para vocês. Vamos lá. No ponto A, eu vou querer a latitude e a longitude. No ponto B, a mesma coisa, a latitude e a longitude. Né? Ambos vão ter latitude e longitude. Como é que a gente encontra? Aquela regra que eu falei para vocês, olha. Primeira latitude, olha. A latitude se refere à numeração das linhas deitadas, olha. Quais são as linhas deitadas? As linhas horizontais, os paralelos, olha. Então veja que as linhas deitadas elas vão ter números na frente. Olha. Então a latitude são esses números aqui, olha, da direita, da esquerda da imagem, né? A latitude ela só varia de quê? Eu falei para vocês, olha, toma como referência o zero. Todos os números que estão para cima são norte. Todos os números que estão para baixo são sul, né? Então aqui, olha, norte, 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 norte. Sul, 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 sul e sul. Pronto. A longitude. Longitude são as numerações das linhas em pé. Estão vendo as linhas horizontais aqui, olha, os meridianos? Lá em cima tem uma numeração. Aqui é a longitude. E a longitude varia de quanto? De zero para a direita, leste. De zero para a esquerda, oeste. Então, os números a partir do zero do Greenwich para a direita, tudo leste. Olha, L. L, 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 L. Para a esquerda, O, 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 O e O, de oeste, né? Pronto, fiz isso daqui, já sei que esses números aqui da esquerda do mapa são os números da latitude, e que varia de norte ou sul, e os números de cima é a longitude, que varia leste ou oeste. Ficou facílimo, né? Comece pelo número 1, olha. O ponto 1, ó. Se a gente pega a linha deitada que passa no ponto 1, essa daqui, vai até o finalzinho. Qual é o número que está aqui na frente? 30. 30 graus. 30 graus o quê? Norte, como a gente viu. 30 graus norte. E a longitude do ponto 1? Pega a linha em pé que passa no ponto 1 e vai até o final. Ó. Vai até o finalzinho. Qual é a numeração? Zero. Zero graus não é nem norte, nem sul, nem leste, nem oeste. É no meio, é zero grau. Pronto, encontrei as coordenadas geográficas do ponto 1. Latitude 30 graus norte, longitude zero graus, né? Ponto 2. Vamos lá, ponto 2. Mesmo esquema, olha, latitude. Pega a linha deitada que passa no ponto 2, vai até o finalzinho e vê a numeração. Zero. Zero graus. Zero graus. Latitude, zero graus. Longitude. Pega a linha em pé que passa no ponto 2 e vai até o finalzinho, ó. Qual é a numeração? 60 graus. 60 graus o quê? Está para a esquerda. Então, é 60 graus oeste. Então, 60 graus oeste. Pronto. Encontrei as coordenadas geográficas do ponto 2.
É a questão 12. Vocês tiverem aí na apostila, gente, vocês. Eu vou ler para vocês, certo? Vou ler. É, para a gente tirar as informações aqui. Ela segue alguns passozinhos, aquelas regras que eu coloquei, os quatro passos, para responder qualquer questão de escala, de fuso horário. Vocês vejam como funciona. É, eu espero que vocês tenham gostado. Eu acho, extrapolei muito tempo, tanta página, tanta. Fica mais interessante quando a aula é mais a parte da geografia humana, que a gente vai dialogando, debatendo, apresentando conceitos, enfim. Mas, no mais, até mais, eu espero que vocês tenham gostado, né? E é o teste, né? O primeiro teste. Vocês vão ter a aula de história. E muito obrigado pela atenção.